Boa noite, meus amigos. Que Jesus, o nosso Mestre querido, nos abençoe e nos ampare hoje e sempre. E nessa noite chuvosa, um pouco frio, em Ubatuba, vocês merecem um parabéns. E sair da zona de conforto não é para qualquer um. Não é verdade? Então vamos aproveitar nessa noite, após, ao sair daqui e ouvindo as missões do Cristo, assumir um compromisso para o conosco em cima daquilo que nós vamos apresentar nessa noite. Quando a nossa irmã estava lendo a mensagem, é psicografada essa mensagem aqui na casa, teve uma frase muito interessante, que quando a gente sobe as montanhas, né, as montanhas da vida, a gente tem as dificuldades, né, para chegar até lá. E eu lembrei da passagem do Cristo com Filipe, quando levou Filipe para subir a montanha, que ele estava querendo chegar no topo, né? E ele foi acompanhando Jesus. E durante, por três vezes, o Filipe pediu para Jesus parar o topo, pois eles usavam sandálias naquela época, que tinha algumas pedras, né, em sua sandália. E ao chegar lá em cima, Jesus vira para Filipe e fala: estás feliz, Filipe? Sim, mestre. Daqui nós conseguimos olhar tudo, né? Aqui no alto. É isso que você queria, né? Chegar no topo. Quantas vezes você parou para tirar as pedras da sandália? Por três vezes. Assim para nós não é diferente. Para que nós possamos chegar simbolicamente no topo da felicidade, nós temos também de atravessar e subir algumas montanhas e ter umas pedras no caminho. Essa é a figura de Jesus na nossa vida. Então, eu gosto muito de começar com essa foto, né, lembrando que pelas mãos do nosso querido e saudoso Francisco Cândido Xavier, Emmanuel, em 1853, relata-nos que no plano espiritual da era, um pouco antes do século III, reuniu vários espíritos que estavam com o propósito de voltar à Terra para ajudar as criaturas aqui a ir em busca daquilo que mais necessitavam naquela época, como no dia de hoje, a nossa tão sonhada e importante reforma íntima. E nessa reunião estava o nosso Chico, Bezerra, Eurípides, Bembê e muitos espíritos que estavam ansiosos para voltar. E um instrutor amigo falou: muitos de vocês vão vencer, alguns vão ficar pelo caminho, mas com Jesus venceremos. Reencarnaram todos, muitos venceram, alguns ficaram no caminho, mas todos, sem exceção de uma alma que estava naquela reunião, tiveram toda a cobertura como nós aqui. Então, quando nós falamos dessa reunião, naquela época, onde muitos desses espíritos que estão vendo na foto estavam presentes, para nós não é diferente. Quando nós encarnamos com compromisso. Ninguém reencarna no acaso. Então, por isso que é muito importante a gente analisar como que nós estamos vivendo o nosso dia a dia com o compromisso que nós assumimos lá no plano espiritual para estar aqui. E o trabalho de Kardec? Em 1869, Kardec recebe uma carta de um grande amigo do coração. E nessa carta, o amigo de Kardec relata que o que sustentou ele na maior dificuldade na sua vida foram dois livros que ele colocava de braço nos braços e ia nas suas viagens. E ele foi visitar um povo inca, um povo considerado selvagem. E relata ele para Kardec que um daquele povo, um homem, virou para ele e falou: será que você não foi o nosso irmão,
ou algum parente bem próximo, querido, em encarnação passada? Por que você pergunta? Ah, porque nós amamos você. Seria simpatias, né? E ele foi relatando para Kardec que algumas perguntas-chave do Livro dos Espíritos foram, assim, muito importantes na sua vida. Né? A 132 e a 167. Qual que é a finalidade da encarnação? Qual que é a finalidade da reencarnação? Aí ele foi falando da 642 e a 643. A 642 falando da importância do bem, de tratar as pessoas com carinho, com respeito, caridade. E a 643, em que o Espírito da Verdade responde a Kardec que basta estar ao lado de qualquer criatura, nós já podemos fazer o bem. E tem pessoas que falam, eu não posso fazer o bem, mas só o fato estar ao lado. A gente vai falar muito sobre isso durante a nossa singela preleção. Aí ele foi falando de outras perguntas, né? 909, nós podemos vencer as nossas más tendências? Onde o Espírito da Verdade, a 909, fala sim, com raros esforços, pequenos esforços, poucos ou fazem. E a 919, que Santo no Agostinho nos convida a fazer uma reflexão da nossa vida, né? É como que foi o nosso dia? Na hora que a gente deitar na cama, será que tem alguém, alguma pessoa que tem alguma coisa a reclamar de mim? Fazer uma análise. Até agora me vem na memória, no livro Opinião Espírita, o André Luiz, no primeiro a mensagem, examinemos. O André Luiz, ele é até muito caridoso, que ele coloca que o espírito em 3 anos, ele tem que fazer essa autoanálise. Né? Como que nós estamos de 2015, 2016, até 2019, ou agora nesse exato momento, 20 horas e 16 minutos, né? Como que nós estamos hoje em relação a 3 anos atrás? Melhores? Com certeza, sim. Não podemos ficar estacionados. E por que que nós estamos falando um pouco de Kardec e essas perguntas? Porque a porta de entrada é Kardec. É Kardec. E o Livro dos Espíritos, né? Aqui ela falou das escolas, né? Não sei se tem aprendiz do Evangelho. O Livro dos Espíritos, o Evangelho, Céu e Inferno, Gênesis, enfim, ou obras que nós vamos falar do Chico também, são obras que nos ajudam muito a libertar a nossa consciência da ignorância. Então, qual que é a nossa finalidade na Terra? Como que nós estamos vivendo? Né? Como que nós estamos vivenciando através das atitudes aquilo que nós professamos através dos nossos lábios e assumimos através do nosso ouvindo os ensinamentos do Cristo. E hoje a gente separou algumas frases do nosso querido Chico Xavier. Então são poucas frases, mas para a gente fazer assim uma reflexão em cima das frases desse espírito tão querido, né? Que é como dizia a nossa querida Wanda Joviano, né? Lá da Fazenda Modelo, que muitas vezes ela observava o querido Chico na hora do almoço, ali fazendo as suas psicografias, o respeito que ele tinha, né, durante o seu trabalho de atender a sua função. Muitas pessoas o procuravam e ele atendia ou no almoço ou após, mas ele procurou seguir. E ela sempre falava, né, que observava o quanto ele se dedicava, né, para ajudar as criaturas que batiam a sua porta. É por isso que Bacelli nos fala, né, que a vida de Chico é o Evangelho aplicado, o ponto de referência para quantos realmente desejam servir aos propósitos de Jesus sobre a Terra. É uma frase de Carlos Bacelli. E a primeira frase que a gente separou com muito carinho
é essa aqui. O centro espírita, essa casa que nos acolhe com muito carinho nessa noite, da qual nós agradecemos muito, deve ser tocado como uma escola, ou seja, devemos estar dentro dele para aprender. Não é só para a mediunidade, para o passe ou para a desobsessão. Precisamos estudar as lições de Jesus nas interpretações de Allan Kardec e vivenciá-las cuidando de nós mesmos, de nossa necessária renovação íntima. Este é o propósito da doutrina espírita. É a gente em busca da nossa reforma interior. Nós lembramos do nosso querido Emmanuel, no Vinha de Luz, capítulo 110, que ele nos convida a cada criatura na Terra a em busca da caridade essencial. O que seria essa caridade essencial? E Emmanuel nos convida a fazer uma reflexão da nossa vida, né? Que é muito importante o prato de sopa que a gente dá ao faminto. É importante. Como dizia um grande amigo meu na Pinda, saco vazio não para em pé. Né? Não para em pé. Além do prato de comida, o remédio para o doente, um cobertor para aquele que está com frio. Mas, se a gente for lá no Paulo Estevo, na segunda parte, Paulo de Tarso fala que o prato de sopa faminto, o ensino ao ignorante, é importante, é muito importante o remédio para o doente. Mas se o doente estiver com o Evangelho dentro de si, o doente vai ter força para saber o que ele passa com aquela dor, está expurgando algo, está depurando-se. O ignorante vai ter força para ir em busca das letras. E aquele que precisa de um prato de comida vai ter força para ir em busca do próprio alimento. Porque Paulo diz, como o próprio Emmanuel no Vinha de Luz, ele nos relata que o doente, o pão, o ensino é importante, mas o mais importante é a nossa reforma íntima. Como que está a nossa reforma íntima? Então, nós precisamos vivenciá-la cuidando de nós mesmo, que a casa espírita fornece os estudos, é importante, temos os livros do Chico, a casa espírita tem a desobsessão, mas isso não basta. É por isso que nós sempre falamos nas palestras que todo o trabalho do plano espiritual começa na assistência, começa aqui. Porque da assistência, na hora que nós entrarmos para a câmara de passe e depois tomar a água fluida, que é muito importante também, como que nós vamos entrar para tomar o passe? Como que nós vamos sair daqui após tomar a água fluida? É por isso que o Divaldo Pereira Franco, ele fala que simbolicamente a gente tem que ter uma frase em todas as casas espíritas. Meus irmãos, entrem para aprender, estudar as lições de Jesus. E ao sair de uma outra faixa, simbolicamente, espiritualmente, dizendo: irmãos, saiam para servir e trabalhar. Como é importante a doutrina espírita na nossa vida. O ano passado, meu pai desencarnou em fevereiro. O mês passado, a minha mãe desencarnou. Durante esses 20 anos, desencarnaram 4 irmãos. E a minha irmã, ela virou para mim e falou, meu querido, é negão. Negão, né? Apesar de, eu acho que é porque eu sou moreninho, né? Mas como que pode? A mãe morreu em fevereiro, agora o nosso pai em fevereiro, agora a nossa mãe no mês passado, né, final do mês retrasado,
puxa vida, como é que pode isso? Eu poderia esperar um pouquinho? Aí eu falei para ela, onde está a sua fé? Eles apenas mudaram o plano. Estão do outro lado. Então nós temos que aprender a referenciar os nossos entes queridos através da nossa compreensão e do nosso trabalho. Aí, coincidência, não acontece, eu fui na sala e tinha uma mensagem pequena do Emmanuel, falando ante o além, que a vida não termina onde a morte aparece. Não transformes em fel naqueles que se foram. Todos estamos vivos e presentes perante Deus. Por que nós estamos falando isso? Para a gente ver que Deus é a doutrina espírita que nos traz tantos ensinamentos na casa espírita. Por que é que nós estamos aqui? Para onde nós vamos? Se num carro, num acidente, tiver 5 pessoas, 4 morrem e fica um vivo. Por que que no avião que cai com mais de 250 pessoas, 2 sobrevivem, 2 não morreram? Então a gente vê, né, que a doutrina espírita, ela é bem objetiva e mostra qual o caminho que nós estamos percorrendo para a nossa felicidade. Isso aqui é felicidade, essa reforma íntima, porque nós merecemos ser felizes. E aonde nós estamos indo em busca dessa felicidade que merecemos? Porque somos filhos de Deus. E Deus, na sua infinita bondade, não desampara nenhum de seus filhos. Uma mãe, quando pega um filho e leva no hospital, o médico chega lá e fala: temos que colher, fazer uma coleta, tirar o sangue para ver o que está acontecendo. A mãe abraça, isso é verídico, eu acompanhei quando estava lá agora com meu pai, com a minha mãe no hospital. E eu percebi aquela mulher abraçando uma filha nos seus 4, 5 anos. E aquela mulher falou: filha, mamãe te ama. E aquela mãe levou a filha para fazer a coleta. E na hora que ela voltou, eu estava na sala ainda de espera, eu vi daquela mãe: mamãe vai cuidar de você, minha filha. Aquela mãe pega uma receita, com certeza, do hospital. Ela pega a receita. A senhora é mãe? A senhora tem filho? 3 filhos. O seu filho já ficou doente algumas vezes? Quando a senhora saiu do hospital, a senhora pegou a receita, o que a senhora fez com a receita? Foi comprar o remédio, né? Não jogou a receita sobre a mesa. Imagine Deus conosco. Se nós, como pais, temos todo o carinho com os nossos filhos, e Deus com as nossas necessidades. O senhor tomou um banho hoje? Sim. Eu também tomei. O senhor consegue ficar 3 dias sem tomar banho? Eu não ficaria nessa casa espírita perto do senhor. Não, eu aconselharia. A gente consegue ficar 3 dias sem comer? Eu, com essa gordurinha aqui, eu falo para vocês: não. Chico Xavier, certa feita, ele falou: se nós temos um movimento tão grande no corpo, vamos para a academia para perder um pouco a barriguinha, vamos fazer as nossas caminhadas, não ficamos sem tomar banho 3 dias e nem sem comer. E por quê? A gente não coloca como hábito o Evangelho na nossa alma. Por que a gente não planta o Evangelho lá dentro da nossa casa, que os Espíritos nos convidam pelo menos uma vez por semana? É para se pensar. Pestalozzi dizia que a educação é um conjunto de hábitos adquiridos. Por que nós não nos educamos a nossa mente
para que possamos ir em busca do Evangelho dentro do nosso coração. Porque cuidar do povo a gente cuida. Aí Chico Xavier nos fala: vamos nos disciplinar para poder cuidar um pouco mais da nossa alma. E não importa onde, não importa qual a religião, porque Chico Xavier, certa feita, ele falou que não vemos luta competitiva entre a doutrina espírita e as religiões tradicionais, que zelaram e continuam zelando pela memória e pelos ensinos de Jesus. Ante o Evangelho do Divino Mestre, a doutrina espírita é portadora de princípios que aclaram com segurança as lições do Cristo, sem qualquer pretensão de superioridade sobre as organizações cristãs, sempre dignas do maior respeito. E Chico tinha. E nós sabemos que no capítulo 17 do Evangelho segundo o Espiritismo, Sede Perfeitos, que o verdadeiro espírito, o verdadeiro cristão é aquele que luta de suas más tendências. Verdadeiro cristão. Então, quando Chico fala sobre o respeito a outras religiões, a gente lembra até do Carmelita, que era um padre na cidade do Iberá, um grande amigo de Chico Xavier, e era considerado um padre espírita. Uma vez Pacelli estava caminhando pela rua e ele falou: ô Pacelli, quando que vai vir aquele anuário, né? Quando que vai vir aquelas revistas espíritas? Aí o Pacelli falou: ah, você lê? Eu leio, mas não falo com meus amigos da igreja. Ele falava, e Chico Xavier foi no desencarne dele. E quem foi o Carmelita? Simplesmente aquele que apanhou fora nos livros na França, que era contra Kardec. Olha que interessante, que bênção, né? E o Chico foi no velório, tudo, né? E o respeito, não só do Chico para as religiões, mas esse dia eu tive uma reportagem de um cardeal que ele falou que o nosso Senhor Jesus, a cada século, sempre envia uma alma benfeitora para vir na terra dar os seus testemunhos. Ele falou de Madre Teresa de Calcutá, cardeal, Francisco de Assis, e ele falou, teve visão. E nós temos no Brasil a figura respeitosa do nosso Chico Xavier. O Chico psicografava uma mensagem lá no Centro Espírita da Prece de Bezerra de Menezes. E de repente, ele para de psicografar e entra o divino, daquela com a santa, dentro do centro, e ele para, e ele vai lá, cumprimenta todo mundo, beija a mão da santa, abraça o padre, e depois, né, volta a psicografar. Toda religião é importante. Toda. Toda religião é importante. Porque o que vale são as nossas atitudes em cima daquilo que nós aprendemos com os ensinamentos de Jesus. Esse é o respeito que nós temos que ter, não só com a nossa doutrina espírita, nós temos uma diferença a mais, porque ela mostra realmente que transformar pedra em pães, a infelicidade em felicidade, a tristeza em alegria, está em nossas mãos. Aí tem uma frase, outra frase do nosso Chico, em relação até a uma sequência que nós tentamos fazer aqui, que ele fala que uma das coisas que ele sempre fazia junto aos benfeitores espirituais é não torcer o livre arbítrio de ninguém. Os que viveram na minha companhia sempre tiveram a liberdade para fazer o que quiseram. Respeitava. Uma mulher virou para o Chico: Chico, eu tenho um excelente marido. Que bom. Um ótimo homem. Nossa, que legal. Um excelente pai. Aí o Chico olhou para ela, pegou na mão dela: nossa, que bênção, minha filha. Só que ele tem um defeito, Chico. Como assim?
um ótimo pai, um ótimo, né, homem, um bom esposo, é Chico, ele é um capitão gordo. Ele vai no terreiro de um banda, Chico, e vem tudo defumado para casa, Chico. Eu, como amiga sua, Chico, por favor, fala com ele, fala para ele na espírita. Qual foi a reação do nosso querido Chico? Ele pegou na mão daquela mulher. Olha, ele é um bom pai de família? Sim. Ele é um bom homem? Sim. Deixa colocar alguma coisa na sua casa? Não, Chico, ele é bom demais. Então, é melhor que ele seja um bom bandista do que um péssimo espírita. Então, deixa ele lá. Melhor. E ela saiu. Ele foi o livro vivo, tem que ser respeitado. É? Então a gente, não, olha que exemplo do Chico, né? Ele podia falar, é uma grande amiga do Chico, ele podia falar com ele, ah, vem com a gente, ah, vem para casa espírita, não deixa ele lá. Vai que depois ele vai para o banco e começa a ser uma espírita. Então essa é a figura do nosso querido Chico. Então a gente separou umas frases para a gente bater um papo, né? Que, para falar a verdade, eu não sou orador, palestrante, né? Mas quando ele convidou, só que a gente aceita com muito carinho trazer um pouco aquilo que a gente pesquisou, né? E a vida de Chico foi uma vida de trabalho, de muita renúncia. Então, o Chico fala, né, que nunca atravessei um dia sem luta. A caridade sempre foi a força que me sustentou. Quando ficava muito aborrecido comigo mesmo, com as minhas imperfeições. Olha só que interessante, gente. Eu estava falando, Chico, humildade. Ele tinha suas dificuldades. Teve uma vez que o Chico falou com o Emmanuel que ele estava com uma dificuldade em relação até mesmo à mulher. Que ele, falando com o Emmanuel, mano, tem hora que dá vontade, era um pai sexual mesmo. Aí o Emmanuel sempre era bonzinho, né? Eu não queria o Emmanuel perto de mim. Aí o Emmanuel virou pro Chico: ah, Chico, você tá com vontade? Tá, tô. Então, abraça uma árvore. Abraça uma árvore. Que passa? Abraça uma árvore. Mas isso que nós estamos falando de Emmanuel, se a gente for lá ver no Paulo de Tarso. Só para a gente fazer um link, falando do Chico, melhor dizendo, Paulo de Tarso, quando ele recebeu uma carta que ele queria dar o testemunho para Roma, em Roma, né, em nome de Jesus, ele recebe uma carta pedindo que ele volte a Jerusalém, porque Tiago, ele precisava de ajuda, porque aquilo que o Paulo lançou lá atrás com os cristãos, eles voltaram um processo e prenderam Pedro. E na hora que Paulo lê a carta, Paulo, palavras de Emmanuel, ruborizou-se. E ele começou dentro dele, que não homem velho. O que o Tiago pensa? Que é me pedindo que eu volte. E olha só a vigilância de Paulo. Naquele momento, ele teve a intuição de abrir as escrituras. Com certeza, Gisiel, Abigail estava ali, intuindo o nosso querido Paulo, o apóstolo, apóstolo da gentilidade, da qual a cidade de São Paulo, que comemora aniversário hoje, tem o nome de Paulo de Tarso, por causa de padre, o Manuel da Nóbrega, que foi reencarnação de Emmanuel, em homenagem a Paulo, a cidade tem o nome de São Paulo. Enfim, ele abre as escrituras e sai. Antes de depositar a sua oferta ao altar, ele queria, né, dar o testemunho em Roma. Reconcilia-te o mais depressa possível com seu adversário. E naquele momento, o homem que levou a carta de Tiago perguntou para Paulo: Paulo, você vai? Ansioso. Diga que eu vou. E ele foi. Ajudou a tirar Pedro do cárcere, ajudou o Tiago. E ele foi dar testemunho depois lá na frente,
como disse Abigail e ou Jeziel, você vai dar o seu testemunho, Paulo, mas não como você quer, mas conforme os desígnios do Cristo. Voltando agora para o Chico, ele tinha suas dificuldades também. Então aí, lembrei de um caso, quando a gente fala do Emmanuel, Chico Xavier estava reunido com um grupo de amigos. E quando a gente tem um grupo de amigos, é muito difícil, lá no livro Sexo e Destino, um instrutor Félix, né, faz parte do livro, ele fala que na Terra, as criaturas humanas dificilmente conseguem manter uma conversação sadia por 5 a 10 minutos. Interessante, né? Então Chico estava lá com um grupo de amigos e era época política. Aí um dos amigos do Chico falou: Chico, quem você vai votar para o governador de Uberaba? Ah, e o Chico Xavier já ia dar o convite dele. Na hora que ele foi abrir a boca, quem que aparece, Emmanuel? Sempre na hora errada, né? Aí daqui a pouco o Chico. E os amigos dele falaram: Chico, o que está acontecendo? A boca aberta? E o Emmanuel fala: filho, não intervira com a sua moral, com o teu trabalho no voto dessas criaturas. E ele silenciou. Sabe que a gente fala que o Chico foi privilegiado, como Saulo de Tarso privilegiado, não foram. Não foram privilegiados. Que nós também temos os nossos guias espirituais e as nossas estradas de Damasco, né? Aquela estrada que nós estamos percorrendo para a nossa reforma íntima. Então, voltando aqui. Quando ficava muito aborrecido comigo mesmo, com as minhas imperfeições, por isso que queria dar esse caso, e eu procurava a periferia da cidade visitando as favelas. Sempre encontrei na prática do bem a mensagem de consolação e conforto espiritual de que me achava carente. Sem a caridade, o médium não consegue sustentar o vínculo com a sua própria espiritualidade. Em 1999, nós estávamos reunidos em Uberaba com um grupo nosso do centro, e a gente foi visitar o Chico no centro espírita da prece, e nós tivemos a oportunidade de participar da distribuição de cesta, as bolas e as maçãs lá onde o Chico fazia a parte essencial da casa espírita. E nós ficamos na fila junto à Lucidade. E tinha uma senhora que estava com um filho, dos seus 4 anos, mais ou menos, e ela estava na fila desde umas 7 horas da manhã, que nós perguntamos para a mesma. Na hora que ela saiu e chegou perto do Chico, ela não pegou a compra. Ela só pegou o brinquedo, pegou o dinheirinho e saiu. Aí um amigo nosso, de São Paulo, chamou aquela senhora e falou: você não vai pegar a compra? Você esqueceu. E a gente estava bem próximo, né? E ela falou: olha, eu não vou pegar a compra, porque hoje eu não preciso mais. Não preciso. Eu peguei o brinquedo por causa do meu filho. Mas eu só queria vir aqui para dar um abraço no Chico Xavier, que foi um pai. Na hora que aquela mulher abraçou o Chico, nós observamos aquela energia, aquele carinho. E o olho emocionado de ambos, principalmente daquela mulher. Então, para a gente ver que quando nós fazemos a caridade, né, quem mais recebe somos nós. Voltando à pergunta 643 do Livro dos Espíritos, em que o Espírito da Verdade nos fala que basta estar ao lado da criatura que a gente já pode fazer o bem. E uma mulher, certa feita, perguntou para o Chico: Chico, é possível ser feliz? Sim, é possível, minha filha.
e aquela mulher era simples. E às vezes, com pouca coisa, minha irmã, nós podemos ser felizes. Lembra da mensagem da nossa Maria Dolores? Aquela mensagem que ela psicografou no dia 25 de agosto de 1980, em que aquela mensagem nos convida à busca da nossa felicidade? Não, Chico. Qual mensagem é essa? É a mensagem do nosso amigo que foi direcionada a Gonçalves Pereira, que fala uma carta, um olhar, uma palavra boa, uma frase de paz que a Serena abençoa, leve um prato de sopa ou um simples pão, pode livrar alguém de cair na exaustão, antigo cobertor atirado ao vazio, aquece o pobre esquecido no frio, meio litro de leite, a viúva sem nome, ampara de um filhinho esmorecendo de fome, uma peça de roupa remendada, talvez seja um casalho ao viajar na estrada. Todas essas doações, supostas pequeninas, são serviços no bem, nas paragens divinas. São flores da derramar e luz. São poucas coisas, pequenos gestos. É isso que a doutrina espírita nos convida. Não é sair da casa espírita, distribuir dinheiro àqueles que têm. Uma vez eu falei isso, mas para mim, né? Levantou a mão, mas eu não tenho dinheiro. Aí, gente, aí eu falei para ela, não tem problema, o tio já vai terminar. Através de um pensamento de bondade, uma prece de intercessão, uma palavra de carinho, uma amiguinha na escola, um aperto de mão, um sorriso ao corredor, como diz Meimei, quantas criaturas lá fora estão caminhando ao sol do dia, com as almas carregadas em sombra, como um homem que chegou no Chico, que tinha uma fortuna de milhões, e uma senhora que trabalhava com o Chico falou: Chico, eu não sei o que eu faço para atender esse homem, ele é muito rico. Mas Chico falou para ela: é, minha filha, ele é tão rico, tão rico, tão rico, mas está faltando uma coisa: a alegria dos outros, para que ele possa sorrir mais. Ele tem muito dinheiro, mas o que ele precisa hoje é da alegria do próximo. É isso que faz a diferença na nossa vida. Estávamos reunidos na casa transitória de Pindamonhangaba. Estávamos na porta. E uma senhora chegou com um carrinho de bebê, que lá nós atendemos gestante. Só que não tinha criança. Tinha uma compra. E ela era ex-gestante da casa. Na hora que ela chegou ali, eu falei: eu quero deixar essa compra. E ela falou para mim que eu estava, ao meu lado estava o Sr. Walter, o nosso querido Sr. Walter, hoje com 94 anos de idade. Eu quero doar essa compra porque eu comprei, que eu aprendi com a casa a fazer coxinha na culinária, e hoje eu tenho condição de ajudar essas famílias que precisa mais do que eu. Isso que faz a diferença na nossa vida. São esses pequenos gestos que nós deixamos como médium de amor em que Jesus nos convida. André Luiz caminhava pelas ruas junto ao instrutor, e ele observou que naquela rua do Rio de Janeiro tinham vários
pessoas ali trabalhando nas coletas de lixo, e o instrutor falou para ele que ali, André, são os médios da coleta. Como nós temos os médios da educação, os professores, como nós temos os médios, as leis, os juízes. Então nós somos convidados a ser médios dentro do nosso serviço. Talvez com aquele chefe difícil, com aquele companheiro de serviço difícil, mas nós somos convidados a ser médios do amor, para exercer a paciência lá fora. Porque aqui dentro, na casa espírita, é fácil ser cristão. Qual é o seu nome? Eu, Lilian. Se eu, Reginaldo, pisar no seu pé, na sua unha, dentro da casa espírita, encravada, capaz que você fale: Reginaldo, tira essa pata de elefante do meu pé. A minha unha está encravada. Mas se eu pegar lá fora no ônibus cheio, você não me conhece. É isso que o Emmanuel nos convida. A nossa vida lá fora é o mar. É o mar que, quando nós jogamos uma pedra, a lama sobe. E aí? Como que nós estamos percebendo as nossas atitudes? Eu tive uma experiência que eu já contei, mas eu nunca mais vou esquecer. Eu estava indo numa casa espírita para falar de paciência. Antes de chegar à casa espírita, um carro passou e me deixou. Aí eu, como um bom espírita, mandei para aquele lugar. Fui para a casa espírita. Cheguei na casa e comecei a falar de paciência. E tinha um homem que parecia estar me paquerando. Eu olhava para ele e falei: meu Deus, esse homem não tinha olho de mim. Aí eu comecei a olhar para ele e eu lembrei. Era um homem que eu mandei para aquele lugar, estava ouvindo a minha palestra. Eu falando de paciência, ele assim. E eu fui bem, muito bonito. Fala da paciência, mas uma hora atrás mandou o senhorzinho para aquele lugar. E ele me abraçou. Ele me deu um abraço, falou: muito obrigado pelas palavras. Eu agradeci. Depois, hoje, por exemplo, eu não mando ninguém mais para aquele lugar. Respiro e penso. Lembra daquele dia da palestra? Então tá ok. Assim é a nossa vida. Nós somos testados constantemente. Porque a nossa vida é um lago mesmo. Só que aqui dentro da casa espírita é que a gente pega a força necessária para que possamos passar bem as nossas dificuldades lá fora. E a caridade, quando nós fazemos, o retorno é imediato. Um outro caso. É interessante, né? A Mimê nos fala, através do Chico, que quando a gente vai para a escola da caridade, é interessante, quando a gente sai para a escola da caridade, ali a gente encontra a solução dos nossos problemas. Por exemplo, se eu falar para a Maria agora: você tem problemas e dificuldades? Nenhuma. Já tenho mentindo, mas eu sei que ela brincou. Agora, se ela falou a dificuldade dela e o Walter aqui na minha frente ouvir, não sei, o Walter pode falar: puxa vida, até que eu estou bem. Graças a Deus. Então, o que aconteceu com o dramismo, libertação? Quando ele foi, e ele queria muito ir lá com o grupo instrutor, né? Lá onde estava o Gregório, nosso querido Gregório, que era o obsessor, para resgatar aqueles espíritos, e o grupo falou: nossa, fica aqui quietinho, você não está preparado ainda. Aí o André Luiz lembra do nosso lar, quando ele vai pedir emprego, ele era médico, e ele, Clarence, o instrutor do nosso lar, ele é tão assim, a pedagogia dele é maravilhosa, sempre de dois em dois. Entrou uma mulher: ah, eu quero ajudar meus filhos. Ah, a senhora quer ajudar seus filhos? Sim. Quantos bônus horas a senhora tem? Ah, os 400 e pouco. A senhora tem 10 anos aqui, só tem isso. E quer ajudar os seus filhos? Ah, então comece, minha filha,
a mudar os seus conceitos. Começa a trabalhar, porque nada cai do céu. Aí o André Luiz queria pedir emprego e sair do umbral. E outra coisa, esse é o umbral, porque ele fazia aquela caridade, sabe aquela caridade por caminho das pessoas? E ele fala isso no nosso lar. Então, as receitas. Às vezes, aquela última receita que ele falou, nossa, graças a Deus, vai embora. É aquela senhora que pegou aquela receita, ajudou o filho dela e até hoje ora por ele. Então, quando ele saiu do umbral, saiu do umbral não por causa da mamãe dele, não. Não é por causa do carinho, não. Porque aquela intercessão daquela senhora foi encontro ao seu coração. E aí, depois, a gente sabe a trajetória do André Luiz, como ele está até o último livro, né? E vai voltar. Como disse o Divaldo na última palestra dele, né? Em uma das últimas palestras, ele falou que esses espíritos estão voltando, que em 2057, quando o Emmanuel coloca a mensagem dessa transição, né, do mundo de expiação para a regeneração, em 2057, muitos desses espíritos estão voltando. Aí sim, o André Luiz vai voltar. Vai voltar e colocar em prática. E mesmo aqueles que venceram, se voltam para a Terra, se compromete também. Se a gente pegar no livro 50 anos depois, o filho do Nestório consolou a Célia. Foi Marte. Ele foi Marte lá nos 50 anos depois. Deu a vida lá na arena dos leões. Reencarna 1.600 anos depois, como Carlos com renúncia, chega ali, o que ele faz? Mata até Alcione. Se compromete. Que o Chico fala, se comprometeu. Então, através de sucessivas reencarnações, nós temos a oportunidade. E a gente tem que aproveitar a oportunidade hoje, gente. Hoje. Com a pessoa que está ao nosso lado. Vamos pegar o mundo das Silas, do livro Ação e Ação. Faz 20 anos que ele está à procura de uma alma feminina que ele lesou. Lesou não, ele matou. Ele envenenou. Porque ele não queria que casasse com o pai dele por causa do dinheiro. E ele fala com o André Luiz, está lá na Ação e Ação. Faz 20 anos que eu estou à procura para resgatar esse débito. 20 anos. Aí a gente acorda pela manhã, vê a esposa vê o esposo, e tem gente que fala onde estava com a cabeça para casar com isso. A gente ouve às vezes. Eu acho que estava louca e topada. Olha para o marido, a mulher, 6 horas da manhã acordando. Onde estava a cabeça? Nada. Você assumiu, como Emmanuel fala, de joelhos. E aproveita. Se não for nessa, minha filha, você não sabe quando vai ser. Aproveita. Então, continuando aqui, é que é verdade, não dá risada, mas é verdade. Né? Que ali que começa o nosso testemunho dentro de casa. Né? Eu lembro assim, meu falecido pai estava na mesa. Aí meu pai falou para mim, quanta água você já tomou? Desde 30 anos. Eu pensei que foi enérgico. Aí eu tomei, enchi uma piscina, pai. Acabou a água fluída. Eu levo de 2 litros. Agora que eu estou vendo a minha garrafinha, está vazia, eu trouxe esse 5 água. Mas enfim, continuando. E quantos passos você já tomou? Ah, mais de 2 mil. Então, aí meu pai olha para mim e fala, você é desse jeito? Meu pai, eu falei, que isso? Então, revê seus conceitos. Verdade. Porque dentro de casa não tem máscara, né? Não tem. O vizinho, a gente atravessa a rua, um pouco a cara de fulano. É só fazer essa rua. Entra numa loja pernambucana, vai ver o preço. Nossa, o vizinho tá, coloca a cabeça dentro até da camisa para ver o preço, mas já passou, graças a Deus. Mas dentro de casa não tem como fugir. É ali que começa a nossa missão no mundo. Lembrando-nos da lei de causa e efeito, apenas em matéria de sofrimento, mas ela funciona também para o bem. Quem faz o bem, queira ou não, será recompensado. O Senhor manda que o mal seja corrigido e o bem seja estimulado em benefício de cada um de nós. O homem mostrou a mão para o nosso Chico e estava com a ferida exposta. E o homem virou para o Chico e falou, olha Chico,
a minha mão, tá um pouco, tá cicatrizando, mas é uma ferida. O Chico, já meio idoso, virou para ele, né? Que flor linda, que rosa linda. Aí um homem virou para o amigo dele e falou: Chico, tá louco. Eu estou mostrando a ferida da minha mão, é um câncer, está cicatrizando, e o Chico fala: que ferida linda, que rosa linda. Meu Deus do céu, o homem está louco. Tem lá o Chico. Aí o Chico continuou falando: que rosa linda na sua mão. Aí o homem perguntou para o Chico: mas Chico, não é rosa isso daqui, não é flor, é um câncer. E graças a Deus eu tive a notícia que cicatrizou, está cicatrizando e melhorou. Chico Xavier olhou para o rosto dele, para os olhos dele, e disse: eu sei, meu filho, Emmanuel está ao meu lado. O Emmanuel está me dizendo que durante esses 10 anos que você usou suas mãos para bater em porta em porta, para ajudar nas campanhas de fraternidade, durante esses 10 anos que você levou a doutrina espírita, doutrinando os nossos irmãozinhos na reunião de desobsessão, durante esses 10 anos que você recebeu a nossa assistência com carinho, o câncer foi caçado. E o Emmanuel, ele próprio, disse que você só não desencarnou porque todo o bem que você fez nesses 10 últimos anos, você recebeu uma moratória e você merecia pelo seu trabalho em relação ao próximo. Interessante. Chico Xavier trabalhava no armazém, ele sabe disso. E ele servia pinga. Chegava todos os dias um honorato. O honorato era um homem de 2 metros de altura, forte. Ele ia com um punhal. Imagina a reação do Chico. Ele chegava no armazém e colocava o punhal. Me dê uma pinga, Chico, que hoje eu estou naqueles dias. O Chico Xavier, ele trabalhava e servia. Chegou um dia que o honorato chegou. Aí o Chico olhou e falou: meu Deus, olha quem está vindo. E ele chegou daquele jeito, violento, bebia muito. E o Chico serviu a pinga meio magoado. A mãe do Chico apareceu para ele e falou: Chico, o que está acontecendo, meu filho? Ah, mãe, olha ali, é o honorato. Imagina a volta do cara mala. Multiplique por 2. O honorato era aquele mala chato. Enfim, passaram-se mais de 10 anos. Chico Xavier pegou uma trilha junto ao seu irmão José Xavier, se perdeu e estava chovendo, como está chovendo para a prova hoje. Estava muito raios, muito barulho, e ele ficou com medo, lugar aberto. E lá na frente ele encontra um casebre, depois de muitos anos. Ele bate na porta e quem que sai? O honorado. Na hora que o honorado sai, e o Chico precisando de ajuda, o Chico falou para o irmão: é hoje. O honorado saiu: você lembra de mim, Chico? Lembro, claro que eu lembro. Então, Chico, só você tinha paciência comigo, né? Ah, meu irmão. Então, Chico, parei de beber faz 10 anos, Chico. O que que você precisa? O honorado deu a cama dele, um chazinho, café da manhã, e o Chico saiu feliz. A mãe do Chico apareceu para ele e falou: Chico, imagine se você tratasse mal o honorado. O que que iria acontecer, Chico? É, para a gente ver, esse é o retorno do bem que nós fazemos. Não importa como. Às vezes aquela prece de intercessão é aquilo que nós precisamos, até mesmo para voltar para a Terra. Porque a intercessão não é só aqui. Lá também precisa. No caso daquela mãe que pediu para ajudar o filho, no sexo e destino, aonde a Márcia tudo fez para se comprometer, tudo. E na hora que ela precisava voltar para a Terra, puxaram uma ficha, parecia aquela ficha,
para ver se ela tinha um gesto de amor durante mais de 48 anos de existência. O plano espiritual puxou aquela ficha. E o André Luiz, acompanhando aquilo, ele observa que um dia, alguns dias, ela se dedicou a ajudar o casamento da enteada. Se não me falha a memória, era Marina e Marita. Aquilo foi um pontinho de luz que ajudou a voltar à Terra. Então, se a gente quer ajudar alguém, aqueles que se foram, ou o plano espiritual está aqui presente, quer voltar para a Terra, olhe como está aos bons olhos, como que nós estamos trabalhando para que a gente possa realmente pedir com proveito, porque nada cai do céu. Até para transformar na festa de núpcia a água em vinho, em que Maria pediu a Jesus, o que que Jesus falou? Traga água. Para transformar os peixes em pães, os peixes, e multiplicar os pães, me dê os peixes. Quantos pães tens? Quantos pães tens? Sete, Marcos. O apóstolo Marcos falou, também deu sete. Então Jesus nos ensina que não existe mágica para a nossa felicidade. O que existe é trabalho. Mário, eu vou aprender a trabalhar com isso daqui. Do meio volta. Mas você sabe que eu não queria essa frase, mas eu vou usar essa para o tempo? Meus amigos, eu queria, já finalizando, eu gosto muito dessa frase, é uma frase que realmente é uma frase que mostra quem nós somos e quem são esses espíritos que do outro lado da vida estão torcendo por nós. Pode ter certeza que todos vocês que estão aqui, incluindo eu, Jesus confia. Jesus confia no potencial de cada um de nós. Como ele confiou no próprio Paulo de Tarso, que matou milhares de cristãos na primeira parte do livro Paulo Estevão. E na segunda parte, com a mesma mão que ele assinou a sentença, ele deixou as epístolas, as cartas aos coríntios. Maria de Magdala, a mulher do pecado, a mulher que vivia dos prazeres, ele confiou nela. Ele sabia que aquela mulher que amava os homens do jeito dela, e iria levar o amor a todos os corações, quando ela, quando fez, incorporou o Evangelho no seu coração. Jesus convidou para Pedro e falou para Pedro que queria que ele fosse pescador de almas. Eu sou pescador de peixes. Jesus sabia que ele, como Pedro, que negou três vezes o Cristo, iria dar volta por cima e ficar com o colégio Galileu. Essa figura de Jesus é extraordinária, porque ele confia e nós sabemos que o mal não é eterno. Que o pior que seja o criminoso hoje, ele vai ser o benfeitor de amanhã. É por isso que o Emmanuel nos fala que admiráveis são todos os espíritos, nobres e retos, que militam com grandeza na causa do bem. Entretanto, não menos admiráveis são todos aqueles que se reconhecem frágeis e imperfeitos, caindo e erguendo-se, muitas vezes nas trilhas da existência, sob críticas e censuras, mas sempre resistindo à tentação do desânimo, sem desistir de trabalhar. Que possamos sair dessa casa conscientes que, por maior que seja a nossa luta, jamais vamos perder a nossa fé. Que se cair, que vai fazer parte da nossa aprendizagem, vamos levantar. Só cai quem anda, senão não vai cair nunca.
A gente vai valorizar a luz. E valorizamos, porque nós já conhecemos a sombra. É por isso que a ninguém ela nos convida a observar a própria natureza. Que ao sair, algumas vezes à noite, a gente vai ver toda a escuridão do céu. Mas sempre vai ter uma estrela com um brilho. Bemi nos fala que a escuridão são as nossas dificuldades. As estrelas são as nossas esperanças em Deus. Que Jesus possa abençoar a cada pai e cada mãe aqui, a cada filho, a cada um, para que possamos, ao sair daqui, e ser melhor cristão, ser melhor espírita e amar como Jesus nos ama, hoje, agora e sempre. Muita paz a todos.